No Brookhaven tá acontecendo uma coisa estranha, ó. Tô chegando perto desse casal. Agora só que não tá acontecendo. Ai, gente. Essas risadas aí. Gente, será que eu vi? Até tem um carro aqui parado. Nossa, ai, gente. Os caras aqui arrumando casa. Chuchu do ar. E aí, ó. Eu tô achando estranho. Eu tô achando estranho. Isso daqui no Brookhaven. Gente, fala aí no comentário que esse que joga no Brookhaven.